E aí galera, o Nocaute entra no octógono com o primeiro episódio da série Interior Casca Grossa, que vai mostrar como a região se transformou no principal palco do MMA em Pernambuco. Então levanta a guarda e se prepara, o bicho vai pegar a partir de agora. E a gente começa o primeiro episódio da série mostrando como os eventos de MMA viraram sucesso no interior. Confere aí! Famoso por suas feiras, por suas confecções e por seu São João, o interior pernambucano é agora também conhecido pela força de seu MMA. No interior do estado, a modalidade cresce apoiada no sucesso do UFC. A temporada 2013 deve terminar com 13 eventos realizados em 7 cidades da região, a maioria concentrada no Agreste. No entanto, os campeonatos são bem mais modestos do que as edições do evento norte-americano. Os preparativos da estudante Cíntia Mayuri começaram bem cedo. Faltavam mais de 3 horas para o início do evento de MMA em Belo Jardim, a 195 quilômetros do Recife. Ela dava uma atenção especial à produção, cabelo, maquiagem, roupa, todos os detalhes minuciosamente pensados. A cidade em peso estaria no ginásio daquela noite e Cíntia não queria fazer feio. A cidade inteira está assim. Onde você passa, salão de beleza, as meninas estão arrumando o cabelo, fazendo sobrancelha, fazendo unha e tudo se arrumando para ir para o evento, né? Na chegada ao ginásio da escola diocesano no fim de outubro, Cíntia era só empolgação pela chance que teria de ver de perto as lutas de MMA. Já tinha virado fã do esporte vendo eventos do UFC pela TV. Ela não está sozinha nesse bar. Os eventos de MMA se tornaram acontecimentos sociais nas cidades do interior pernambucano. O público é predominantemente masculino. Por isso, muitas das mulheres que vão aos campeonatos querem chegar arrasando e capricham no visual. Salão, manicure, em casa eu procurava uma roupa, colocava outra, virava até gostar de uma e fazer pra cá. Mas o que todos esperam mesmo é ver grandes lutas, experimentar a emoção proporcionada por dois atletas trocando socos e pontapés dentro do octógono. Foi com essa promessa que Alisson conseguiu convencer a namorada a acompanhá-lo no ginásio em Belo Jardim. Eu falei pra ela, hein, que era um pouco pancadaria, a galera gritando, enrolava palavrão e tal. Aí ela ficou curiosa e acabou vindo. Independente da motivação que os leva aos ginásios, o público no interior dá amostras de sobra que gosta mesmo de MMA. A temporada 2013 deve terminar com 13 eventos realizados na região, enquanto que o Recife não sediou mais do que 3 campeonatos da modalidade. Antigamente existiria lutas de vale tudo no interior, como muito fazia, e agora ele chegou com regras profissionais dentro de um octógono, fez com que o público fosse gostando e pegando carinho pelo MMA cada vez mais. Graças a Deus, a média de público muito bom, a média de 1.500 a 2.000 pessoas em todas as edições. Os eventos de MMA no interior tentam seguir o mesmo roteiro do UFC. As lutas no semiárido pernambucano também são disputadas dentro do octógono. Existem as ring girls para levantar o público nas arquibancadas, além do anúncio ser empolgado a fim de garantir emoção com a sua voz. Chegou! O momento chegou! No entanto, com receitas bem menores do que as do UFC, os eventos no interior pernambucano sofrem para tentar reproduzir o colorido do gigante norte-americano. Se falta infraestrutura, sobra empenho dos atletas. Eles sabem da importância das lutas na região para manterem vivo o sonho de chegar ao UFC, como explica o técnico Mário Sucata, veterano do Ultimate. A importância desses eventos é uma
criar a base, criar a estrutura, né, para que esses atletas cheguem em eventos maiores, mais preparados. O atleta aqui na Europa e nos Estados Unidos, né, eles fazem muita luta amadora e semi-profissional até chegar numa luta profissional. E trazendo para a realidade do Agreste, que é a nossa realidade, é importante esses eventos, participar desses eventos menores, né, até chegar num evento maior. Pode, com certeza haverá, deve ter lutadores com nível, né, que se forem bem trabalhados, né, forem colocados no caminho certo, vão chegar com certeza num lugar, num evento como o UFC, por exemplo. Muita gente ainda confunde MMA e UFC, mas não são a mesma coisa. MMA é a sigla em inglês de artes marciais mistas. Trata-se de uma modalidade em que as regras permitem aos lutadores usar todos os tipos de artes marciais dentro de um mesmo combate. Podem técnicas do boxe, do judô, do jiu-jitsu, da capoeira, do muay thai, do wrestling, do kickbox, do karatê e por aí vai. Para ser um bom lutador, é preciso saber um pouco de tudo. Por isso, os feras do MMA são considerados os mais completos lutadores do planeta. Já o UFC é a sigla de Ultimate Fighting Championship. É o maior campeonato do mundo de MMA da atualidade e reúne os principais lutadores. O evento foi criado pelos brasileiros da família Gracie no início da década de 90 e vendido em 2001 para uma organização norte-americana chamada Zuffa, por $2 milhões. Hoje, a marca UFC vale aproximadamente $2 bilhões. O presidente do UFC é o carequinha aí, Dana White. Nos eventos do interior, assim como no UFC, as pesagens são um capítulo à parte, mas as semelhanças param por aí. As pesagens são sempre um show à parte no MMA. 24 horas antes de se enfrentarem no octógono, os atletas sobem na balança para ver se seus pesos se enquadram nos limites das categorias. Depois, posam para as tradicionais encaradas. No UFC, esses eventos reúnem milhares de pessoas e são transmitidos ao vivo para o mundo inteiro. No interior pernambucano, as pesagens são bem mais modestas e acontecem em lugares improvisados. Em Carpina, 45 quilômetros do Recife, no fim de agosto, o evento aconteceu dentro de um bar acanhado no centro da cidade. Alguns curiosos assistiram os atletas subir na balança e depois se encararem nas poses para as fotos. Em Toritama, no Agreste pernambucano, o público compareceu em maior número à pesagem do GFC 16, também no fim de agosto. O clima esquentou muito entre os lutadores na hora das encaradas. Os torcedores foram ao delírio. A turma do Deixa Disso precisou entrar em ação logo para evitar que as lutas começassem 24 horas antes do início previsto. Às vezes, os lutadores não batem o peso e precisam ficar completamente nus sobre a balança. No UFC, eles são tapados por toalhas de banho. Em Carpina, antes do CFC 3, o potiguar Daniel Caverna foi enrolado na toalha de mesa do próprio bar, arrancando risadas dos presentes. E assiste no fim o primeiro episódio da série Interior Casca Grossa. Fica ligado que ainda restam 3 episódios. Obrigado pela companhia. Valeu!